aqui no meu canal Silvio Zan mais um vídeo. E hoje estou aqui para jogar Dot 1 junto com a Fernanda. Oi, hey guys, tudo bom? E junto com a Valentina, que ela tá sem carro. Mas ok. Mas ok, então tá tudo bom. Eu comprei uma espada nova, você viu? A gente nunca trouxe esse jogo aqui, que é tipo uma corrida que vai ter o killer, que ele vai tentar botar uns... Tu é o killer. Eu vou mostrar pra vocês como é que funciona e vamos começar, né? Tipo, você tem que tentar matar as pessoas. Ah, esse mapa é não muito... Não mata eu não. Ah, desculpa, amiga, mas não posso fazer nada. Ai, não! Eu ia me arriscar, mas não me arrisquei. Eu fiquei com medo. O que acontece com essa madeira aqui? Ah, eu vi o que acontece. Não precisa mais falar, não. Eu que clico pra bomba estourar, né? Eu acho que é. Ah, morri. A mãozona tá indo. Tá vindo. Eu vou expectar. Achei aqui, ó. Tu morreu? Já. Nossa, só tem duas pessoas? Três. É. Duas. Ah, vai ser fácil. Então, gente, ó, eu tô meio concentrada aqui. Ah, fez. Morreu. Só tem uma pessoa. Uma só. Ah, tá. Continuando a explicação, que eu esqueci que eu tô gravando. Eu vou ter que colocar esse desafio aqui pra eles morrerem. Aff, velho. Preciso de uma égua, não? Vai, sobe. Ah, tem que subir? Ah, tô presa. Tem, pra ali. Aperta. Comi isso pra frente, claro. Aff. O vermelho é muito rápido. Ah, ele sabe dos trem, velho. Como é que ele vai morrer, meu Deus? Tá, ah, aqui vai cair. Ele tá chegando. Aff, velho, tô com fodinho. Ai, o último aqui já, Jesus. Ah, um foi. Ah, sobrou um. Ah, já era. Corre. Não tem pra onde correr. Ele tá pra rebitir, galera. Aff! Ah! Mas gente, é assim que funciona. Vai ter o killer, você tem que tentar fugir, o killer tem que tentar te matar. Então eu vou esperar a próxima partida e eu já volto com vocês. É o Jean-Pierre. Começamos, gente. Esse mapa que eu acho meio complicado. E o killer é o Jean-Pierre Ideia. Ai, meu Deus. Pelo menos eu não sei muito aqui o que acontece. Ah, é que vai vir tubarão. Ah, é verdade. Ele não vai ativar? Ah, tá. Ele tem gente que... Tem vez que eles me empurram. Ah, e eu morro. Ah, eu sempre morro nessa parte aqui, ó. Quer ver? Ai, Jesus Cristo. Eu sempre... Ah, velho, ah! Ah, eu morri também. Que justiça. Mas, gente, eu vou esperar a próxima partida, né? E eu já volto. Vem. E voltamos. E olha só quem é o killer. Sou eu nem tinha visto. Esse mapa aqui, eu amo esse mapa, sério, esse mapa é muito bom. Eu não consigo sair do lugar. Hein, pode me matar? É que tu vai começar ainda. Pode me matar, tá, Cindy, ó. Vai. E matei um monte de gente. Cuida os da frente, né? Sempre cuida os da frente. Ah, morri. Eu esqueci. Te matei. Esqueci daquele ali. Vamos expectar, Evelyn. Não, a Fernanda Rocha. Tá. Agora vai aparecer o parkour pra eles. Eu te aviso quando for pra coisar. Espera. Tem que esperar eles. Vai. Não vai. Não. Eles ficam... Ai, droga, perfeita. Vai pra frente, a menina, vai pra frente. Não deixa, menina.
Vai, vai, aperta, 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 aperta. Ah, não, não, não. Aperta. Ah, ai, droga. Tem que cuidar os da frente sempre. Sempre os que estão lá na frente, tu cuida. Ó, tipo, a menina... Pera, pera. Espera eles irem no segundo bloco. Espera eles irem no segundo bloco. Não, espera. Quando ele pular pro segundo, tu vai. Vai! Aê! Ali tem mais bloquinhos. Na ponte, daí tu espera esse cara ir no mais clarinho. Espera eles ficarem no meio da ponte. Daí tu aperta. Vai. Não, não vai. Calme-se, menina. Calme-se, que é o que tô aqui em cima. Droga. A menina caiu de cara do chão. Olha a mão, gente. Olha a mão. Onde é que é perto desse aqui? Onde é que é esse aqui? É a árvore que vai cair. A árvore. Tá. Vai lá, Zona, empurra eles. Vai, vai, aperta. Ah. Como vai. Assim não matou a menina? Mas matou um. Vai, corre, corre, corre. Esse aí tu vai prender eles aí dentro. Espera esse cara aí dentro. Se não, daí já era pra você. Espera esse cara, de certeza. Eu tô com medo, cara. Eu tô com medo, gente. Espera, espera. Espera eles entrarem bem lá no meio, quase no final. Mano, esse menino me irrita. Espera. Deixa a mão, vai pegar eles? Olha. Vai, vai, fecha, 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 fecha. Ah. A mão droga. Vai pegar, a mão vai pegar. Pegou. Ganhei, ganhei, eu ganhei, gente. Uhul. Eu ganhei. E vamos para a próxima partida. Eu já volto com vocês. Começou. Ah, eu não gosto. Ai, eu odeio esse mapa. Eu também odeio. É o pior muito. Mapa que existe. Também é. Eu morri nele já. Eu já fui killer nele. É muito bom ser killer. As pessoas morrem fácil. É um tratorzinho que passa. Tá. Sabia ele ia esperar um monte de pessoa passar. Ui, e quase! Se acertar. Cuidado. Sabia. A Valentina morreu. Que pena, só que não. Peraí. Aê. Tu morreu? Não. Ah. Acho que é muito pedra. Ah, não. Essa parte é complicada. Gente, eu acho que eu sou ruim. Não dá vontade de bater na agulha dessa. Ah, morri. É muito difícil. Eu vou esperar você aqui no lobby. Então foi esse o vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça do seu like. Se vocês querem mais Death Room aqui no canal, comente aqui, deixe seu like. Obrigada pela participação da Valentina e da Fernanda, né? Tem algo a dizer? É, um beijo. Tchau. Deixe seu like, compartilhe o vídeo aí. E inscreva-se no meu canal. É isso e bye.